Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que esteja todos bem, com a graça do nosso Deus, né? Amores, hoje eu venho trazer um trabalhinho, né, que é uma encomenda que eu tô fazendo, que é a encomenda das pinturas da Minnie e do Mickey. Olha só como que tá ficando bonito. Olha só. Essa é a Minnie. Eu pintei ela com o vestidinho amarelo ouro, acabamento de laranja. Olha essa daqui. O laço rosa, o vestidinho vermelho tomate. E olha como que tá ficando. Lindo, né? Ó. O Mickey também. Ainda falta fazer mais, né? Mas aí o que eu for fazendo, eu vou trazendo aqui para vocês verem, tá bom? Ó. Aí tem essa daqui, ó. Olha que linda essa daqui, ó. A Minnie com o coraçãozinho. A roupinha na cor vermelho, as bolinhas brancas. Ó. Que lindo, né? Que tá ficando. Ainda falta fazer o barradinho, mas eu vou fazer como é 10, 10 panos de prato da Minnie e do Mickey. Então, eu vou fazendo a pintura tudo. Aí, depois eu faço os barradinhos, né? E vou tá trazendo pra vocês verem como que ficou depois de pronto, tá bom? Ó, e esse de hoje é o meu trabalhinho. Tô aqui na pintura. E o que eu for terminando, eu vou tá mostrando pra vocês, trazendo pra vocês, tá bom? Espero que vocês gostem. E quem não se inscreveu, se inscreva, deixa aquele like, ative o sininho, compartilha aí com as amigas, com os amigos, vai estar me ajudando bastante, viu, gente? E aqueles que chegaram agora aí no meu cantinho, sejam todos bem-vindos, muito obrigado, tá bom? Que Deus abençoe a todos. E por hoje é isso. Esse trabalhinho da pintura da Minnie e do Mickey, ó. Aí depois de pronto, com barradinho, tudo certinho, eu vou estar trazendo para vocês, tá bom? Que Deus abençoe a todos, espero que vocês gostem, tá bom? Que Deus abençoe. Beijos.